Todos os meus amigos que conhecem Lisboa, quando souberam que eu vinha pra cá, falaram que eu não podia deixar de vir aqui, na LX Factory. Daí eu pedi pra eles me explicarem o que era o lugar e meio que eles falavam assim, ah, é tipo uma ilha criativa. Tá aí, muito giro. Mais ou menos aquela que a gente já conhece. Uma área industrial ocupada por galpões, fábricas e tal, que foi meio que caindo em decadência e agora está passando por um processo de revitalização, sendo ocupada por restaurantes, lojas, bares, baladas. Gente, é tanta coisa ao mesmo tempo em um lugar só, eu tô ficando meio ansiosa. E olha que eu nem mencionei tudo ainda. Tem também galerias de arte, estúdio de tatu, oficinas artísticas. E no meio disso tudo, eu vim encontrar um ator português que fez muito sucesso nas nossas novelas brasileiras. Final de tarde em Lisboa, pra mim, é assim, o lugar e o momento do dia melhor. Que a luz fica assim, dando uma caída, fica assim meio amarelado, depois fica um tom laranja. E você assim entra, pode, sabe, entrar numa livraria, ler devagar, tomar um vinho, um chá, um café, vamos embora. Oba! Se sinta à vontade. Planeta, né? Alta madrugada aqui em Lisboa e essa rua aqui no Cais do Sodré bombando. Bom, esse é o lugar perfeito para você sair de um barzinho e entrar em outro. Eu tô me deixando levar pelos nomes. Lá atrás eu vi um chamado La Putana. Ficou um pouco boa moça demais para isso hoje. Aqui tem o bar da velha senhora, acho uma coisa meio terceira idade, não sei. Mas do lado tem a Pensão Amor. Ah, mais amor, por favor. Direito à livraria. À primeira vista, inclusive, parece uma livraria bem normal. Nós estamos na livraria, na livraria da Pensão Amor, como eu estava a dizer, que era uma antiga pensão de prostitutas. Era. Aqui funcionavam quartos que eram alugados à hora para atender os marinheiros que chegavam nos barcos aqui ao Tejo e as mulheres atendiam os marinheiros aqui. Era um prostíbulo? Era um prostíbulo. Então nós recriámos aqui um cabaré moderno, em que já não há a venda do sexo, mas há muito amor, há tudo à volta do amor. Temos espetáculos de música, temos espetáculos de dança, temos burlesco. É uma casa espetacular em Lisboa. Clássica de esticar os vinténs na viagem é se hospedando em um albergue da juventude, que na verdade nem é mais tão exclusivo da juventude assim, ó, democratizou total. Achei um albergue, querido, que tem um combo super em conta que inclui yoga, aula de surf, muita gente bonita em clima de paquera, como sempre, né, porque afinal só tem gato nesse país. Opa, é de casa. Ei, Titi. Tudo bem? Bem-vinda. Obrigada. Muito gosto. Temos uma variedade enorme de clientes diferentes, desde os 16 aos 50 anos. Já temos pessoas de 80 anos. Jura? Olha, uma salva de palmas para vovó e vovô que se hospedaram aqui com 80 anos. Eventualmente mistura uma cueca com uma calcinha de vó, mas... Cuecão. Um cuecão, é uma ciroula. São
quartos diferentes com nomes diferentes. O Love Room, acho que é autoexplicativo, né? Quanto é que é o mínimo que eu gasto aqui? Os quartos partilhados em dormitório de inverno vão dos 15 aos 20 euros, o que não é uma sentido. Lisboa é uma cidade bem colorida, e eu não estou falando das fachadas revestidas de azulejo, não. Eu estou me referindo à arte de rua. E o curioso é que a Prefeitura de Lisboa achou uma maneira de transformar os grafiteiros em seus aliados. E a gente vai ver todas essas intervenções de grafite e tal num tour que você vai me levar para fazer agora, Marina, sim, é isso? Este tour é o tour de arte pública da Underdogs, que é um projeto de arte pública em que temos uma galeria, este espaço, uma arte história e um programa de arte pública. E temos este mapa da cidade, onde temos vários pontos e iremos passar por várias intervenções. Agora a gente está embaixo de uma obra de um cara que é tipo a estrela da arte de rua portuguesa, que é o Vils. Sim, é o Vils. Conta um pouquinho sobre ele. O Vils é o Alexandre Farto. Como eu estava muito presente na questão do 25 de Abril e da cidade começar a ser vista, a ter muita publicidade, muitos tags, muitos grafites pela cidade toda, ele começou a inverter um pouco a situação e, ao invés de estar a adicionar mais camadas, a tirar as camadas e a destruir para criar. Este é um pouco o slogan que ele... Então o slogan dele é esse, destruir para criar. Que lindo. Desde o 25 de Abril e desde a Revolução, começou a ser uma cidade. Após a Revolução, começaram a surgir muitos murais de grafite político. Muitos partidos políticos começaram a utilizar as ruas para se expressar. Tá. Outros tipos de movimentos, independentes ou não, começaram a utilizar o espaço público para expressar as suas manifestações. Essa obra aqui é de um brasileiro? Nunca? Essa obra aqui é do Nunca, de São Paulo. E ele pintou aqui o descobridor Pedro Álvares Cabral, mendigo. Ah, isto é? Para mostrar a relação entre os portugueses descobriram o Brasil, mas como é que está a nossa economia, como está a economia do Brasil. Que os euros não adianta, a gente tem que guardar um pouquinho pra diversão. E diversão que eu me refiro ao quê? O Guerigueri gostoso. E aqui no Funchal tem um lugar pra isso, o Barreirinha. Muita gente bonita em clima de paquera. Jovens! Não acredito, eu achei que isso tivesse gente com mais de 70 anos nesse país, pelo amor de Deus. Colágeno! Deixa eu respirar um pouco desse ar. Já? Não, sim. Aqui sempre provar a poncha. Mas o que leva a poncha? Cachaça, limão, mel. Tem um retrogosto de... Vou ficar bêbada hoje? Uhum. Peraí que o barman é gatinho. Só um pouquinho que eu vou lá. Já volto. Já volto, tá? Quero ver se eu consigo umas bebidas de graça. Use muito seu carisma para conseguir bebidas de graça. E aqui em Portugal, a galera gosta muito de ser elogiada. Oi, lindo. Tudo bom? Tudo bom. Nossa, que... É da cor da camiseta? Exatamente. Para, sério? Mas tipo, só contratam gente tipo de agência de modelo aqui? Ouvi dizer que tem um drink muito parecido com um drink do Brasil aqui, poncha, né? Poncha. Um drink parecido com o nosso. É, a caipirinha. Seria o equivalente à caipirinha? Ah, talvez. É feito com o mesmo tipo de rum, mas a bebida não é muito parecida. E quanto custa esse drink? Assim, só numa média de quanto? 2 euros. Traz uma poncha que a gente conversa melhor. Uma poncha. Sem gelo. Não. Você é um bebê sem gelo. Tu tá querendo me deixar bêbada? Não, é verdade. Ai, ganhei! Eu ganhei? Ganhei! Ai, obrigada, gente. Obrigado. É isso aí, fazendo amigos e bebendo de graça pelo mundo. Quanto era mesmo?
Nem lembro, dois. Tá aqui, ó, no bolso. Um brinde, vem cá, vem cá. É. Veio pro Porto e tá afim de um agito? Então é pra cá que você tem que vir. Essa região é conhecida como Galerias Paris e tem esse nome porque há algum tempo eram várias lojinhas nessas ruas, uma atrás da outra. As lojas foram fechando e dando lugar a vários bares e restaurantes. Bom, dependendo do dia da semana que você vier aqui, tipo uma sexta ou sábado à noite, o que não é o caso hoje, essas ruas todas ficam a arrebentar pelas costuras. Eu tava procurando esse bar aqui, ó, o Plano B. Olhando daqui, é um bar, como tantos outros dessa rua. Mas ele tem três subsolos. E lá embaixo, o último subsolo, tem três palcos. Rolam vários shows ao vivo. Não hoje, mas quando você vier, você pode dar sorte de ver um. Tudo bem? Queria um drink, o que você recomenda? Temos vários cocktails para escolher o que quiseres. Normalmente servimos mojitos, que é o que o pessoal gosta mais. É? Se quer experimentar? Quero, um mojito, por favor. Sim. A balada aqui vai até bem tarde, não vai? Sim, até às 6 da manhã, pelo menos. 6 da manhã? Sim, sim. Que horas o pessoal começa a chegar? Para aí às 2 só. Eu ouvi dizer que a rua lota. Sim, sim, fica tudo cheio, pelo menos até às 3 da manhã, e às 3 da manhã o pessoal chega todo e não faz. Fica tostes? Sim. Fica. Tem prédio antigo que se mantém totalmente preservado no espaço e tempo, e tem prédio antigo que se reinventa totalmente. É o caso do Generation, um dos lugares mais incríveis de Braga. Isso aqui é mais ou menos um menu de tudo que acontece nesse espaço, que não é pouca coisa, ó. Praça, serviços municipais, galeria, loja Europa, cafeteria, restaurante, pátio interno, pátio externo, black box, que eu não sei o que é, mas deve ser super interessante, tudo pra lá. Pensar que isso aqui era a Guarda Nacional Republicana, ou seja, era uma prisão. Que diferença, Pra muito melhor, porque em 2012, Braga foi eleita a capital europeia da juventude e se transformou nisso. Esse aqui é um grande marco da revitalização. É, na verdade, o auditório desse espaço incrível, e vale ficar ligado na programação, porque tá sempre rolando um showzinho, uma palestra, uma conferência aqui. Não dá pra ver agora porque estamos na luz do dia, mas isso aqui à noite é todo um planetário hipster com várias constelações. Aliás, esse espaço é todo de ciência, arte, tecnologia e uma hipsterização dos signos. Legal do que esse tipo de lugar que tinha o peso de uma repartição pública, aquele negócio. Ah! Ih, Vivi, essa efervescência é como se aquele teu tio Milico decidisse tirar a farda e virasse drag queen! Amo, sou! Aliás, beijo, tio!